Paul knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of. Sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje trata-se apenas de produtinhos terminados do mês que eu terminei e quero dar aqui o meu feedback, por isso é que eu trago este tipo de vídeos, porque me pedem muito, por isso é que eu os trago. Então venho falar aqui um bocadinho sobre a minha opinião de cada um deles. Alguns já são repetidos e são os que eu mais uso aqui dentro de casa, outros nem tanto. E então tenho aqui uma coleção, tenho produtos de roupa, tenho coisas de casa, como de limpeza, algumas coisas também de perfumes, maquilhagens, essas coisas assim, vos quero trazer também para vos mostrar então. Bem, quero-vos falar já aqui de um produtinho que eu uso, cosméticos e assim, de cuidados de pele e coisas assim. Eu tenho aqui um produto que ele é da My Label, da Skin, são bandas depilatórias de rosto para peles sensíveis com óleos de coco e extrato de aveia. 97% de ingredientes de origem natural. Traz 32 bandas e 2 toalhetes. É dermatologicamente testado, é de coco e eu comprei no Continente. É umas bandinhas de cera, elas vêm assim tipo em papel e depois têm a cera no meio, dá para retirar pelos de cara, se tiverem. Há quem tenha no nariz também. Aqui esta zona aqui que talvez seja um bocadinho mais difícil, mas eu tiro para o buço. Como o meu buço é só aqui assim e aqui, o resto é penugenzinha, porque eu sempre, desde muito nova, que nunca tirei muito, porque eu não sou muito peluda, não é, no caso. Então eu retiro só aqui assim, que é nesta zona aqui que costuma haver aqui, assim, alguns pelinhos, então eu retiro com estas bandas. Confesso que eu sou... tenho a pele muito sensível, acabo por ficar assim algumas borbulhinhas se retirar várias vezes sempre no mesmo sítio, tipo umas 4, 5 vezes ali no mesmo sítio, que não é necessário tantas vezes, mas às vezes a gente retira de uma maneira diferente, ou tira com o pelo, deve-se tirar com o pelo ao contrário, né? Se o pelo está para baixo temos que retirar para cima, e às vezes eu tiro para baixo e esqueço-me que tenho que puxar para cima e vice-versa. E acabo por às vezes não retirar, então por isso é que eu passo mais vezes e talvez me faça assim umas pequenas borbulhinhas assim à volta, mas no dia a seguir está bom, é só mesmo colocar um bocadinho de óleozinho ou hidratante que acaba por ficar hidratado e a pele volta ao seu normal. De resto, é o que me faz a mim, porque eu tenho pele muito sensível, apesar disto ser para peles sensíveis. Eu gosto bastante, de vez em quando dá para me desenrascar, para tirar assim umas penugenzinhas que possa ter por aqui, ou algum pelinho assim mais preto ou assim do tipo, e sai. Porque para pessoas que são têm muito mais pelo e assim, acaba por se calhar fazer algum efeito, mas não talvez na totalidade. Portanto, eu na minha opinião gosto bastante e é um produtinho que eu uso muito. Ainda tenho ali uma, mas já estava mesmo no fim, então eu quis muito vos mostrar as bandinhas de cera de rosto que eu utilizo e compro no Continente. Depois trago aqui também, que eu terminei, estas compressas de tecido do Pingo Doce, que elas são mais ou menos isto. Eu trouxe só para vos mostrar mais ou menos como é que é a compressa, tá? Ela já não está utilizável, mas eu trouxe, eles são bonzinhos para algumas feridas, algumas coisas que sejam necessárias, mas tem aqui uma particularidade que diz que são suaves, que diz que são 70% viscose e 30% poliéster. Não são as melhores as compressas, confesso, porque tem muita poliéster e muita viscose, não é de todo, mas deu para desenrascar na época, portanto, valeu super a pena na altura. Depois terminei de maquilhagem mais um corretor da Catrice, não é? Este é da Catrice, ele é líquido camuflagem, ele diz também que é, eu já não vejo nada, é um corretor de cobertura e é o 048, corretor líquido de longa duração, cobertura elevada para olheiras, imperfeições ou até mesmo tatuagens, é à prova d'água, portanto eu uso. E é muito bom, é um preço razoável,
Eu antes usava outras marcas e confesso que fazia o efeito, mas esta é uma descoberta maravilhosa da Catrice. Ele é o 048 Desert Beige, é o número da minha cor, existe todos os tons de cor lá, mas eu todos os meses, minimamente um mês, mês e meio, gasto um botezinho e ele custa cerca de 3,99€, 4€ por aí, e é bem, bem acessível e tem um poder de fixar e de tapar, pelo menos na altura ele tapa, dura algumas horas, portanto ele é muito bom e eu adoro, não passo sem, é um dos meus queridinhos. Depois terminei aqui um perfuminho que é da Lolita Lempicka, já lhe falta aqui uma folha. Lolita Lempicka, ele é um perfuminho de não sei, de não sei quantos ml traz, mas que já terminei, não consigo ver os ml, 80 ml. Ele é de 80 ml, ele é muito giro porque é tipo uma, não é uma maçã, mas é assim tipo uma flor, conseguem ver, ele é todo azul o frasco. E terminei, portanto, já o Lolita Lempicka. Depois terminei também aqui o 212 Sexy da Carolina Herrera, estes dois, porque eles vinham juntos, no meio vem aqui assim uma espécie de uma tampa cinzenta e eles encaixam assim, um de um lado, outro do outro. Portanto, este é o 212 da Sexy, é o nome dele, e é mesmo muito bom, tem um cheiro divinal, amo de paixão este cheirinho e também já terminei os dois. O marido, ofereceram-lhe também este do Mercadona, se chama Elle, ou Il, não sei, ele é um perfume Mercadona, mas cheira divinal, muito bem, vocês têm que experimentar quando forem lá ao Mercadona e verem este para homem, é muito cheiroso, bom, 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 mas bom, acreditem. Não sei qual é o perfume original a que se assemelha a este, mas que tem a mesma composição, tem, mas cheira divinal, portanto, olhem, é muito, muito bom. Ele é simples, preto, tem assim umas ranhuritas e diz apenas ele, ele ou ela. Ele terminou também aqui esta aftershave da Beardberries, é produto de cabeleireiro e vendem muito os óleos para a barba e também aftershaves e mais coisas, eles têm lá mais coisas. Ele é assim um creminho branco, tem ali um bocadinho, ai, cheira muito bem e vem com pump também, é muito bom. Ele diz que é vitamina E, extrato de tomilho e depois de aloe vera e é refrescante de hortelã, muito bom este. Chama-se Aftershave de Beardberries. Muito bom. Depois terminei também, que já andava aqui a arrastar há algum tempo, um tónico facial da Bonté, da Sensitive Tonic, hidrata e calma. E a calma, ele é bom, eu gosto bastante dele. É bem suavezinho, mas já estava mesmo, mesmo no fim e eu já terminei. Como digo, às vezes vou arrastando produtos que vão ficando ali no armário e eu preciso de fazer a limpa para voltar a trazer de novo, não é? Pronto, faz parte. Tenho aqui também um óleo Johnson que já terminei, está assim meio desengonçado, mas já terminei. De inverno eu gosto muito de usar os óleos, sobretudo no corpo também, juntamente com a Nivea assim, são os meus cremezinhos de eleição. Mas gosto também de utilizar o Johnson, portanto, como a minha pele é seca, é muito bom, portanto, o Johnson ou outro tipo de óleo, não é? Cheira muito bem, cheira a Johnson, cheira a bebê e ele é muito bom porque hidrata bastante a nossa pele. Depois ainda trago aqui mais uma tintinha que eu gastei, desta vez eu utilizei apenas o número da cor, porque eu estou a fazer umas mudanças na cor de cabelo, então isto leva assim um processo e só utilizei apenas a cor da tinta e guardei a oxidação, usei a tinta, mas vamos ver este mês o que é que eu vou fazer, porque em princípio irei talvez utilizar outro tom,
porque este tom me está a deixar o cabelo assim muito amarelo e eu não gosto muito, sou sincera, porque a cor que está aqui realmente é para um cabelo que já está completamente despigmentado, não contém as raízes pretas. Ele é bom, é um produto muito bom, ele aclara até 5 tons, mas acaba por me deixar o preto um bocadinho mais para o amarelo e eu não sou muito apreciadora desse tipo de tons, apesar de eu usar bastantes shampoos, máscaras que possam iluminar os amarelos, mas mesmo assim não experimenta de todo a mim na totalidade, portanto, se ele já for louro, ele vai aclarando. Agora, se o cabelo for de raiz mesmo muito escura e colocar esta tinta, o que faz é ele ficar um bocadinho mais claro, mas vai buscar os tons amarelos e todos os tons que nós tivemos anteriormente. Portanto, às vezes é um bocadinho difícil. De cosméticos ainda e de cuidados de pele e assim, terminei mais um botezinho de... um frasco de Nivea, que é o meu creminho de eleição. Foi raspadinho até ao fim, porque eu sou dessas. Eu gosto sempre de colocar para baixo. Portanto, ficou... é de 5 em 1, é um completo. É para pele seca e muito seca, óleo de amêndoas e vitamina E. E ele é muito, muito bom. Gosto bastante. É dos meus favoritinhos. Depois, assim, de limpeza... ah, ainda tenho aqui um produtinho que terminei, que eu, quando vou à Espanha, gosto sempre muito de comprar este tipo de água de colónia, que se chama Eno de Pravia Original Água de Colónia. É uma fragrância desde 1905 e gosto para usar em casa. Até utilizo, assim, dentro de um frasquinho. E gosto de borrifar nas carpetes. Nossa, tem um cheirinho, a sério, maravilhoso. E até diz aqui, el aroma de mi hogar, o aroma da minha casa. Portanto, é muito bom este Eno de Pravia. Ele tem 780 ml e na altura custou-me 3,30 €. Portanto, eu comprei em Espanha. É divinal e é a minha colóniazinha de eleição. Tenho ali outro frasquinho, mas que já está mesmo também no fim, tenho que voltar a repor. De produtos de limpeza, trago aqui um perfumador, que é um dos que eu estou a gostar bastante, né? E já continuo a usar há algum tempo, que é este aqui do Continente, perfumador rosa. Tem um aroma tão bom, frutado, 37 doses que dá. Ele não dá para muito, dá para utilizar sobretudo em cobertores, em edredons, lençóis, cortinados e também na roupa toda, se vocês preferirem. Mas pronto, cheira muito bem e também já terminei este mês. De amaciador de roupa, eu trago aqui um hiperduo concentrado de orquídea. É para 80 lavagens, é uma frescura de longa duração. Ele é bom, compro no Leclerc. Traz 2 litros, a um preço de 1 euro e algo. É muito suavezinho, tem um cheirinho muito agradável e fica e permanece na roupa. Portanto, é muito, muito bom. Gosto bastante dele, até porque o meu favoritinho é o de lírios e morango. E depois também tem lá o de talco, que eu ainda tenho ali um talco para estrear, ou seja, para utilizar, porque ainda não utilizei. Eu comprei este e o talco, mas gastei este de orquídea porque quis testar. E gostei bastante. Eles têm lá mais de lavanda e de outros tantos. Mas este cheira muito bem. O de lavanda não me agradou tanto, mas este sim. Este é novo e gostei muito, muito novo. Depois, de casa de banho, tenho aqui uns blocos sanitários do Continente de aroma a marinho. E ele traz um suporte e 3 unidades. É este aqui. Eles também têm de pinho, mas eu gostei mais do marinho. É um preço mais baratinho dos restantes que eles lá têm, ou de outras marcas que eles lá têm, mas é eficaz. Deixa espuminha na água cada vez que puxamos a descarga e também deixa a sanitinha, pronto, branquinha. Portanto, cheiro e deixa até assim um arominha bom também. Portanto, dá para o gasto. Depois, tenho aqui algo curioso, que são estes sacos de congelação do Continente, que eu gosto muito, que traz aquele feixinho, não é? Aquele feixinho.
que é muito bom. Eu até tenho aqui para vocês verem qual é que é. Eu gosto bastante deles, são estes assim, que trazem o peixinho, não é? Eles são muito bons, gosto bastante deles. E trago aqui para dar o meu feedback, porque eu terminei-os e é de 1 litro os que eu andei a utilizar. Ainda traz bastantes, traz assim bastantes, traz 20 unidades. E também dá para avião, que é o que diz aqui, para se caso a gente queira levar nas coisinhas de avião e coisinhas assim, que sejam, tenhamos que utilizar e tenha que ser saco transparente, eles dão para o avião. Portanto, também fica aí a dica. Depois terminei aqui umas toalhitas de limpeza multiusos de limão. Tanto dá para a casa de banho, como também dá para as bancadas da cozinha, mesas e assim. Ele é de origem vegetal e comprei também no Leclerc e tem um arominha que nem vos digo. Que cheirinho bom, limão. E para aqueles dias que nós estamos mais à pressa e queremos fazer só ali uma passagenzinha para dar aquele aromazinho e cheirinho, temos aqui uma excelente opção. Depois venho falar então de uma Swiffer que terminei, que é esta Swifferzinha de mão. Ainda terminei, que me falta, é só esta para uso. Isto traz 5 espanadorzinhos destes e neste caso traz o pauzinho, é para nós colocarmos. Ele tem aqui várias funções, como podem ver aí, dá para limpar o carro, dá para limpar o computador, dá para limpar os candeeiros, paredes, tudo e mais alguma coisa. E eu faço uma particularidade, ele diz que tem tipo uma espécie de imã que agarra os pelos e realmente ele é mesmo muito bom, gosto bastante e traz 5 espanadorzinhos destes. Isto tem aqui assim umas coisinhas que encaixam, olha, estão a ver? Umas coisinhas que encaixam, a gente encaixa aqui e é só colocar assim, abanar bem para ele abrir e depois é só passar. O que eu costumo fazer normalmente é dar uma segunda chance. O que eu faço é lavá-lo, portanto, junto com os panos de limpeza na máquina e assim. Primeiro eu faço uma pré-lavagem, primeiro deixo-os de molho no alguidarzinho e assim. E depois sim é que vai direto para a máquina junto com os paninhos de limpeza para desinfetar e ainda dou sempre uma segunda ou terceira oportunidade enquanto o espanador estiver bom. Portanto, mas já estava no último, então terminei e quis vos trazer então a minha opinião. Sou fã, gosto bastante e recomendo porque é mesmo muito prático, muito fácil. O pó realmente é retirado, limpa na perfeição, fica tudo agarrado ao espanador, que nem se nota, portanto, o que acontece é que vai ficando escuro e é por isso é que tem que ser lavado ou reutilizado, caso vocês queiram, caso não, mandam fora e compram novo. Portanto, este é muito bom, gostei bastante e queria dar aqui o meu feedback a vocês. Depois, para terminar, eu tenho aqui umas pastilhas da Power Mais que eu comprei no Continente. São estas assim, que traz assim a pastilhinha, elas são simples, têm aroma a limão, 40 pastilhas, diz que contém com um abrilhantador extra brilho, tem sal, proteção da máquina, remove a sujidade encrustada, elimina maus odores, portanto é tudo em um. Portanto, eu confesso que tem lavado bastante bem a máquina. Eu sou aquela que era apologista só da Féri, porque realmente é bom. Não vamos ser com outra opinião diferente, porque realmente a realidade é essa. Mas confesso que esta aqui da Power Mais é também muito bom. Tem um aromazinho a limão, lava muito bem a máquina e um preço de 4,59€, 5€ por aí. E vale super a pena. Portanto, olha, gostei bastante dentro das possibilidades que havia de escolha na altura que eu as fui escolher. Dentro das promoções e dos valores mais baixos, encontrei esta opção desta embalagem que tem este tom bordeaux. Porque há outros cascos que são dourados e tenho que ver qual é
quais são as variações, porque pode haver outro tipo de variações, não é? De, sobretudo de aromas. Eu trouxe o de limão e gostei bastante. Costumo guardar assim neste potinho. Olhem, um cheirinho a limão divinal. Elas são assim, as pastilhinhas. Eu não sei se conseguem ver aí, porque isto está a refletir. Mas é o de sempre, não é? Pronto, olha, conseguem ver? Ela é toda branquinha. Vão ver? Ela é toda branquinha. Depois tem aqui no meio uma coisinha, uma bolinha amarela. E por fora, assim, o azul escuro. E elas são bem simples, mas confesso que lava muito bem a máquina. Até então não tenho nada a dizer sobre. Portanto, este mês foram estes os produtinhos terminados. Não tinha muita coisa, confesso, porque realmente já estou na onda de ir comprando aquilo realmente que é necessário, mas foi as coisinhas que eu consegui juntar para vocês e perceber também se valia a pena também dar o meu feedback sobre. E confesso que foi assim os nossos produtos terminados. Eu espero mesmo muito que vocês tenham gostado. Hoje uma excelente semana para todos. Obrigada a todos os que me acompanham e obrigada pelo vosso carinho. E é isso. Eu desejo uma excelente semana, como já disse. Um beijinho enorme e espero que tenham gostado aqui da minha opinião sobre os produtos. E até ao próximo vídeo. People knew her by her will to make it whatever she put her mind to.